Desafio do Chefe. Vamos lá, mudando de assunto. Com o sucesso do ano passado, a competição culinária promovida pelo Grupo RIC parte para a segunda edição. E já na primeira eliminatória, os jurados enfrentaram uma tarefa difícil. Os quatro concorrentes mostraram as habilidades na cozinha com receitas de família bem elaboradas. Vamos dar uma olhada aqui. De todos os inscritos, apenas 16 foram selecionados para a segunda edição do Desafio do Chef, o concurso amador que tem como objetivo escolher a receita de família mais saborosa. Bem melhor, tipo, até o nível a gente vê que já tá superior ao da primeira, né? As pessoas, teve mais inscrições do que teve no ano passado e as pessoas se prepararam um pouco mais também. Tem inclusive gente que participou da edição passada que está aqui de novo esse ano. Ao todo serão 5 etapas, abertura, 3 fases eliminatórias e a final. Em todas elas, a banca de jurados é formada por 4 pessoas, 3 chefes de cozinha e um convidado, que aqui nesse caso, na abertura, sou eu. Quanta responsabilidade, hein? Avaliamos 4 pratos. O primeiro foi o do Denerson Fortes, polenta cremosa com ragu de carne. Em seguida, experimentamos o escondidinho de camarão da Kátia Gomes. Em seguida, veio o Adilson Ribeiro apresentando bacalhau no forno. E por último, analisamos o prato do Renan Ribeiro, nhoque de espinafre ao molho de gorgonzola. Depois de avaliados, hora de anunciar o classificado para a fase final. Quem passa para a final nessa etapa é o Renan com o nhoque. No concurso passado já tinha batido na trave, né? Fiquei entre os 16, mas não custa tentar, né? Então eu falei, vamos escrever de novo, vamos ver o que vai dar aí. E acabou dando certo. E não é que a casquinha do Renan fez sucesso? A gente viu carinho naquele prato, então acho que foi isso que foi o diferencial do Renan hoje. Os pratos estavam todos muito gostosos, um sabor bem caseiro. A etapa foi muito boa. E que venham as próximas fases do Desafio do Chef 2017.